Bem, pessoal, a Ada Cardano acabou confirmando essa movimentação no sentido de desenhar essa cunha triangular mais amplificada. Depois de lamber a base dessa LTA que está representando é, a, a aresta inferior da, do nosso triângulo mais amplo, a gente está tentando agora, nesse momento, se livrar da mediana do canal de Keltner no patamar de 0.37. A cotação agora está 0.3064. Se transpassar, na minha leitura, tem total condição de buscar a mm 200 que na projeção vai vai se confundir aqui com a aresta superior dessa grande cunha lá no patamar de 0,35 na projeção de 26 períodos a nebulosidade se mantém esverdeada quase criou um embrião de uma nebulosidade avermelhada o que denota que os compradores ainda estão no controle da cardano então segue vigente essa grande figura triangular que a Cardano está desenhando. A próxima parada se superar 0,37, na minha leitura, é a confluência da MM200 com a aresta superior da Grande Cunha, lá próximo de 0,35. Muita gente vai se surpreender com essa pernada de alta das altcoins. Já já eu vou na, analisar a dominância que, aliada a essa movimentação da própria Bitcoin vai pegar muito vendido de calça curta daqui a pouco eu volto vou fazer xrp pouca Kusama e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo grande abraço até daqui a pouco